Olá, o meu nome é Rita Perfeito e sou investigadora no grupo de terapias moleculares para doenças do cérebro no Centro de Neurociências e Biologia Celular da Universidade de Coimbra. O nosso grupo foca-se essencialmente no estudo da doença de Machado-Joseph ou ataxia espinocerebelosa do tipo 3. A DMJ é uma doença hereditária neurodegenerativa que afeta a coordenação motora até à sua total incapacidade. Apesar de ser uma doença rara, ela tem uma prevalência elevada no nosso país, principalmente no arquipélago dos Açores. Esta doença não tem cura e atualmente não existe nenhum tratamento que impeça a sua progressão. Por esta mesma razão, no nosso laboratório, estamos interessados em desenvolver terapias que possam tratar estes doentes e, além disso, melhorar também a sua qualidade de vida. Os agregados da taxina 3 alteram a função normal dos neurónios que controlam determinadas funções do nosso organismo, levando ao desenvolvimento progressivo de sintomas que incluem ataxia, instabilidade postural, alterações da visão, dificuldades de deglutição e neuropatia, sendo que estes doentes têm uma enorme perda de qualidade de vida e acabam por morrer prematuramente. O colesterol é essencial para o funcionamento fisiológico normal dos neurónios, assim como para a manutenção da sua atividade e sobrevivência. No entanto, este colesterol não atravessa a barreira hematoencefálica, o que significa que existe uma maquinaria específica no cérebro que assegura o seu equilíbrio através da síntese, transporte e eliminação local. A enzima CYP46A1, que é específica do sistema nervoso central, é uma das responsáveis por esta limpeza do colesterol em excesso no cérebro. A sua principal função é converter o colesterol em hidroxicolesterol, uma molécula que consegue atravessar a barreira hematoencefálica. Recentemente, o nosso grupo, em colaboração com uma equipa de Paris, demonstrou que existe uma desregulação na limpeza do colesterol em excesso do cérebro associada à doença de Machado-Joseph. Através da entrega desta enzima diretamente no cérebro de animais doentes, conseguimos observar uma recuperação muito significativa ao nível dos sintomas motores e da qualidade dos neurónios, ligada à doença de Machado-Joseph. Atualmente, e seguindo a mesma linha de investigação anterior, o nosso objetivo é demonstrar que a entrega da CYP46A1 através da via sistémica, uma via não invasiva, e com uma tecnologia mais inovadora, terá efeitos semelhantes ao nível do colesterol do cérebro de ratinhos portadores de doença de Machado-Joseph e, consequentemente, na melhoria dos sintomas. Esperamos, num futuro próximo, que esta estratégia possa constituir uma terapia eficaz não só para estes doentes, mas também para outras doenças neurodegenerativas em que o metabolismo do colesterol cerebral está alterado. A técnica do Western blot é muito utilizada em investigação bioquímica e de biologia molecular, pois permite-nos identificar e quantificar alterações dos níveis de proteínas em tecidos biológicos ou estratos celulares. Esta técnica baseia-se na separação das proteínas num gel eletroforese, de acordo com o seu peso molecular, que depois são transferidas para uma membrana de nitrocelulose, ou PVDF, o chamado processo de transferência. Uma vez coladas à membrana, as nossas proteínas-alvo vão ligar-se especificamente a anticorpos, que funcionam como sondas. Quando passamos ao processo de detecção, usamos uma enzima que se liga aos anticorpos e que origina uma mudança de cor, permitindo-nos revelar as nossas proteínas de interesse e quantificá-las. No contexto da doença de Machado-Joseph, é uma técnica muito útil para detectar modificações dos níveis da taxina 3 mutante, dos agregados e de alguns marcadores típicos de neurónios, que nos vão ajudar a perceber se a nossa terapia está a ser eficaz. Espero que tenham gostado. Hoje celebra-se o Dia Internacional de Sensibilização para as Ataxias. Sigam o CNC nas redes sociais e, se quiserem também, saber mais sobre a doença de Machado-Joseph. E não se esqueçam de se manterem em segurança.